Vamos abrir mais uma caixinha de Natura. Deixa mais uma abertura de caixa, onde aproveitei algumas promoções. Agora que o óleo serve. Gostei. Caixinha de sabonete da Hibisco. Perfume Pitanga. Deu corporal Mo. Perfume Mo. A loção. Refil, creme corporal algodão. É o lançamento, refil do shampoo da linha Todo Dia. Flor de cereja e abacate. Seu condicionador. De cereja e abacate. Loção, nosso picanha e cacau. Creme para o corpo. Máscara, refil da máscara Lumina para cabelos. Oxi, não veio. Creme para de pentear da Lumina. Shampoo e condicionador na linha Nature. Essas amostrinhas que eu pedi. Das máscaras da linha Todo Dia. E veio esse kitzinho. Amostrinhas. Vou
Vamos ver o pedido. Vamos passo a passo agora o que foi de pedido. Esse kit. Esse pronto entrega, mas também já tem, já tá praticamente vendido. Esse também, linha todo dia. Temos este, que também foi pedido. E agora vamos para a pronta entrega. Máscara fortificante, o refil. Talvez eu fique com ela. Caixa de sabonete bisco. Os dois refis de creme corporal. Creme de pentear, selador de cutícula. E o óleo, provavelmente vou ficar também. E as amostrinhas. Bem, gente, este é meu pedido. Espero que vocês gostem. Pedido do ciclo 15.